João Viola, me diga uma coisa, o que que mudou de 1981, na musicalmente falando, você para hoje na música, o que que era 1981 e hoje? E fala a verdade. Você vendeu 300 mil discos com essa música intitulando o disco. É, a música quando ela cai no gosto dos amigos, das pessoas, ela não tem época, não tem ocasião. Você lembra que nós gravamos em seguida, É Por Você Que Canto? Quanto mais o tempo passa, mais eu gosto de você. Foi uma outra música que, graças a Deus, também vendeu nessa. Também média, com você, também, né? Também comigo. É, tá aí no disco? Tá no disco. Essa aí foi uma regravação ou foi... Uma versão, letra minha e de Cilinha. Uma versão sua. Uma versão em português. Depois o Leonardo regravou, depois hoje ela tem... Verdade. E hoje ela tem uma média de 200 regravações, mais ou menos. Caramba. De forró, a versão a Deus, é sua. A versão é minha. Cadê, e de achou? Cilinha. Ah. Essa? Cadê, vai? O tempo passa, mas eu gosto de você. Esse seu jeito de me abraçar, esse seu jeito de olhar pra mim, foi que fez com que eu gostasse logo de você, tanto assim. É por você que canto. Quanto mais você me abraça, quero ter você, você, você. Cada beijo que você me dá faz meu corpo todo estremecer. Sem você eu sei que não teria nenhuma razão pra viver. É por você. Transformar, pode tudo se perder, pode o mundo virar contra mim, aconteça seja lá o que for, cada dia que passar eu vou te amar ainda mais. Eita, vamos aplaudir João Viola. É o que eu digo, né? Música tem que ter história, tem que ter. A música boa, ela atravessa gerações, ela não se esquece, não é? Não é mais ou menos isso? Inclusive, João, você não respondeu ainda. Agora o Nerivan está reiterando a pergunta, sim, né? Sim, maestro. A música de antes e a música de hoje, como que você vê o panorama musical ontem e hoje? Sim, maestro José Paulo Soares. Eu sinto, andando aí por esse Brasil, naquilo que a gente faz, as mudanças são muito aparentes, né? Nas levadas, na forma de desenvolver as letras. Mas eu sinto também que a essência, ela continua. Então, por mais que hajam mudanças, por mais que rotulam, né? Você coloca lá, sertanejo universitário, por exemplo, é forró, não é verdade? É um forró estilizado, não é mesmo? Então, se você colocar... Por exemplo, brega universitário, um exemplo, né? De repente... Você se considera um cantor brega ou romântico? Eu me considero romântico, mas não tem nenhuma restrição. Eu fico feliz com brega. Também. São rótulos que são colocados? São rótulos. Rótulos, exatamente. É verdade, rótulos. Essa coisa de preconceito, discriminação. Eu acho que ser brega é ser do povo, que seja brega. Mas o importante é que você é um patrimônio da nossa música, viu? Faz parte da história. Obrigado. Como que de qualquer jeito você deixou a sua marca e continua agora. Tá aí o novo CD, tudinho, Ferreirinha dando esse apoio. Isso. E o meu programa sempre procurou trazer novos artistas, artistas que marcaram gerações. Eu acho que tem que ser isso. A música nós temos que girar e dar oportunidade. Tá bom? Parabéns. Você realmente faz com que momentos assim possam ser vividos, no meu caso e tantos outros amigos que eu sei que estão passando por aqui. Parabéns, viu, Nerivan? Tamo junto. Deus continue te abençoando, te iluminando. Parabéns pelo seu jeito de ser, pela sua humildade. Tamo junto. Estou aqui com o meu amigo, que é lá do Espírito Santo, João Viola. Quem você que tá aí, você lembra dele, né?
muito sucesso e agora está com um novo trabalho, já cantou aqui, está no Festa Popular. Tecnologia está formada, está aqui para levar João Viola para todo o Brasil. Eu só vou dizer uma coisa a você, que Deus ilumine a você, continue nessa batalha e sou seu fã. Tá. Vamos encerrar cantando a despedida? Vamos lá. Esse clássico, isso é um clássico, hein? Esse é um clássico da música brasileira, na voz de João Viola. Vamos aplaudir João Viola! É João Viola, Brasil! Sucesso! Sempre 1981, João Viola, despedida no Festa Popular. É sucesso, sempre amanhã sucesso. Estarei tão distante, vim aqui para me despedir, mas não vou te esquecer um instante. Nosso amor ninguém vai destruir. CD do João Viola em todas as lojas, o novo CD. João, sucesso. Ficar junto a ti eu não posso, deixar de te amar não consigo, só te peço pra me esperar. Voltarei pra te levar comigo. Sucesso, sempre sucesso. Pelos rumos incertos da vida, vou pensando nos carinhos teus, mas já é hora da despedida. Me resta dizer adeus. Ficar junto a ti eu não posso, deixar de te amar não consigo, só te peço pra me esperar. Voltarei pra te levar comigo. O sucesso que meu povo gosta, Brasil. Pelos rumos incertos da vida, vou pensando nos carinhos teus, mas já é hora da despedida. Me resta dizer adeus. Sucesso.